porque as famílias eram numerosas. Por exemplo, nós éramos 8 irmãos. A segunda irmã, eu ainda já não a conhecíamos. Morreu com 12 anos e eu ainda não havia nascido. E Marta, creio que também não. Também não a conhecia. Portanto, nós, quando eu trabalhava, éramos 6 em casa. 4 irmãos, mais os dois pais. Portanto, comíamos muita coisa, não é? Matávamos cochinos. Oh, ainda para o Mira, quantos cada um ainda estou muito já aqui. Matávamos 3 cochinos e eram consumidos todos aqui. O que se marcava? Bacalhau, carne fresca, vitela ou cordeiro, eram... Ah, só era nas festas. Uma vez por ano ou duas, não ia... Há um milhão desses, claro. E agora, rapidamente, partes do corpo. Isto é? Sim, a cabeça. A cabeça. A cabeça, joelhos, ao nariz. Dentro dos joelhos, para ver, temos um pontinho aí, como se chama? Ah, la menina. La menina de olho. La menina do olho. E quando não vemos um olho? Não se vê bem do olho. Está cego? Não, está cego. Ah, está cego. E dos dois também, e elas não sei. Sim. E quando... Era cego de um olho ou cego dos dois? E há cego dos dois. E quando tens um olho desviado para um lado, sim, e outro para o outro, como se chamam as pessoas? Era zarolho. É. E... Ah, la pele. Sim. La pele. O olho, como se chama? Aqui e... A... Ah. Esta é la pálpebra. Esta. A pálpebra do olho. Muito bem. A pálpebra. Sim, a pálpebra. Exatamente. Eu estava aqui caladinha, não disse nada. Pois, na boca temos umas coisas brancas cravadas ali. Elas dentes. Os dentes. Estão na onde? Na boca. No cílio da boca. Para quê? No cílio da boca. Não, no gengibre. As duas partes. As duas partes. Nas gengivas. Nas gengivas. Nas gengivas. Isto lhe é um a quê? Uma mano. Uma mano. E duas? Duas mãos. E eu escrevo com esta mão? Sou escanhoto. Sou escanhoto. Aqui dizem assim, olha, e é canhoto. É um mirandês, vá. E esta dia é difícil, era quem sabe esta. O nome dos dedos. Sim. Como o nome das dedos. Ora, pulgar, indicador, dedo maior, mundinho, não... Andelar e mundinho. Isso é moderno. E antigamente como se chamava? Ah, sempre assim. Sempre. Eu não, sempre não, mesmo de outra maneira. Não, eu nunca sempre. Polegar, indicador. O dedo grande. Médio. Dedo grande. O dedo grande. Dedo grande. Médio, anel e mundinho. Mas antes dizia-se de uma outra maneira, como é que se conta lá? Como é que se dizia para as garotas? Eu cuido que vos sabeis, Francisco. Não é? Eu cuido que vos sabeis. Sim. Eu, né? Como é? Agora viraste-me. Este é... Opa, há uma... Há uma conta assim para as garotas. Este é o furabolos. Ah, é isso. E outro tem a ver com o que a Irene me regalou. Pronto. Com os piolhos. Não é? Sim, este é o mata-piolhos. Este é o fura-bolos. Este é o pai de todos. Este... Eu recebi assim uma trangalhada, assim. Mas agora já não lembro. Este é o fura-bolos. Mata-piolhos, fura-bolos, pai de todos. Pai de todos. Pronto. Ai, nada. Fura quem? Bolos. Fura bolos. Porque tu, se fores a ver se fura qualquer coisa, vamos. Não, havia uma lenda, mas eu aí já não me lembro. Fura bolos, pai de todos. Caralho, nós contávamos isto tantas vezes aos garotos. Pois, eu sei que isto contava seis garotos. Este é o seu. Este é o não me lembro. Não faz mal, a Irene. Mata piolhos. Este é o filho mais pequeno, é assim uma coisa. É. Mata piolhos, este é mais pequenino. Furabolos, pai de todos. Seu filhinho, não. Ele, este é o filho e este é o mais pequenino.
Mas falta-me aqui uma coisa, Alberto. Não, é que há muitas variantes, por isso não tem. Porque eu, exatamente, porque eu sei as que quase todas. Há muitas variantes. Por causa dos miúdos. Claro, filho mais velho e filho mais pequeno. Não, é não, senhora, não. Eu não invento. Não, ela havia assim um alenga-lenga, mas que eu ia me achar que sim. Não, não, não. A minha se acham que sim. Eu sou. Dizem-me uma coisa, uma tia que estava à espera de um filho, estava grávida. Prenha. Estava prenha. Ah, não, aqui não, nunca não, se diz que prenha. Ideia, que ideia, dizia-se grávida. Aqui nunca se diz prenha. Grávida é modelo, mano. Estava prenha. Não. Sempre se disse. Não. Olha, aquele está prenha. Não. Ah, pois não. Então, a cara dela não lhe diria. Quando uma rapaza ficava grávida de um que ainda era solteira, dizia-se grávida. Dizia-se prenha. Olha, aquele amprenhou daquele. Pronto. Ah, pois não. Vai a, olha, quando à frente das pessoas, normalmente grávida, o que diziam era assim. Então Luís. O garotico quando nasce? Olha, Lucinda está prenha. Então diz que estás à espera de um garotico. Era sempre um garotico, não era uma garotica. A discriminação começava logo por aí, não sei. Eu não sabia se era garotico, então se dizia ser um garotico. Vai a tener um garotico. Vai a tener um garotico. Agora, se as pessoas estivessem assim, e se não, as pessoas não fosse lá muito, então não havia dúvidas que saía esta prenha. É. Porque por exemplo, realmente eu não quando uma rapariga namorava com alguém e ficava grávida, não é? Antes de casar. Eu das últimas, como lembro, ela chamava-se Lucinda e ele Luís, e eu lembro-me perfeitamente de dizer, olha, Lucinda está prenha de Luís. Não, estava Lucinda... Ah, sim, era. Não era Luís Bibineira? Era. Não, Luís Bibineira era irmão, conho. Ah, era irmão, caranho. Sim. Era o Pechorro. Era do teu... Está bem. Ah, era dos Pechorros, era irmão de Fernando. Não me lembro o nome dela. Se quiserem ser simpáticos, agora dizer-lhe assim, então ouvi dizer que vais ter um menino, vais ter um garotico. Isso já é assim... A delicadeza, ou pois. Também de quem pergunta e de quem está. Podia acontecer. Se as pessoas estavam a falar, sim, está a prenha de não sei quantos. Como se dizia da vaca, como se dizia da burra, como se dizia. Porque é termo, é um termo, eu, aliás, é um termo científico. A prenheza é um termo científico, não é grávida. Pois. É como. É, a pessoa está prenha, não está. Eu nunca grávida. Ouvi um médico. Os médicos utilizam normalmente parir, por exemplo. Parir e prenha. Sim. Claro que não dizem isso ao cliente. Claro. Assim. Mas quando estão na sala de parto e se estiverem anestesiada, não, depressa, da coisa. Quando eu tive a minha filha. Ela Ana foi muito apressada. O parir é mesmo um ano. E o médico era chinês e achava que íamos ter ainda muito tempo. Eu disse-lhe, olha, chamei e disse-lhe, olha, eu não aguento mais, portanto a rapariga vai. Vieram a correr e ela olha assim para mim e eu disse, isto é que se chama parir apressado. E ela era um excelente médico. O meu não estava cá. Mas ias a perguntar alguma coisa? Sim, queria o parentesco mais próximo, em Mirandés. Era primo de masculino e feminino. Sim. Era primo carnal. Primo carnal. Não se dizia primo direito. Se dizia primo carnal. Mais perto. Primo carnal. Que é primo de irmãos. Sim, sim, sim. Mas mais perto. Mais perto. E depois, ou depois a seguir, primo segundo. Não, é mais. Irmão e irmã. Irmã, depois primo carnal. E depois primo segundo e depois primo terceiro. Então, há um muito sítio que dizem primo irmão. Filho. Sim, mas isso eu quero os mais próximos. Os primos. Não. Filho. Não. Filho. E feminino? Filha. Filha. Depois para arriba. O filho tem quê? O filho tem o pai e a mãe. E a mãe. E tem lavó de las saias e luavó de las saias. De las saias também, se tiver. Normalmente dizia-se avó de las calças e avó. Pronto. E tem avó de las saias, que é os pais da mãe. Da mãe. São avó das saias, os avós das saias. Os do pai são avó das calças. E aqui também é assim? Também. Sim. Interessante isso. E. Quando as pessoas casam,
os pais do nóbio. Sim. Ah, quando se casam, e é, são e compadres. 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 E ele de genro. Ou ela, Nora. E ela, Nora. Nora, genro e compadres. E eles são os nossos? São? Nossos sogros. Nossos sogros. E masculino e feminino. Sim. Sogro e sogra. E sogra. Sogra e sogra. Sogro e sogra. Muito bem. Queria saber o nome das partes do dia. As partes de? Sim, do dia. Ah. Do dia. Do quê? Sim, quando... Do dia. Quando está a tomar dia, dia, quando já é... Sim. Amanhã e por aí fora. A parte então, do dia nós íamos ela para amanhã, quando é antiga. Na manhã da madrugada, manhã. Madrugada, madrugada, por manhã, meio-dia. Pela tarde. Pela tarde. E ela noite. Pois, lusco-fusco. Lusco-fusco. E é quando está quase, já, ainda ia, não ia de noite, nem ia de dia, e o sufusco, e noite. E noite. E disse tornar-se de noite ou alguma coisa assim, não? Sim, já está já a quedar de noite. Já está escuro, já está, agora já é de noite, já não se vê nada. Já não se vê nada. E das comidas, como se chamava? Olha, as comidas era o almoço. Zanjum primeiro. Zanjum. Almoço. Almoço. Merenda. A que horas era o almoço? Às 10 da manhã. Ah, e era na chegada. Sim. Na chegada. E nos outros dias? Quando tu ibas a trabalhar para o campo, ou almoçavas quando? Às 10 da manhã. Não, almoço, aqui as pessoas trabalhavam, tinham que almoçar. Pois. Botar as vacas. Sim. Era zanjum, quando te levantavas. Almoço, 10 e meia. Almoço, mais ou menos. Isto no, quando não havia chegada, ou os fenos. Ah, isto era pois à noite. Tu só almoçavas e depois cenavas. E depois levavas a merenda. Levavas a merenda para o campo. No tempo do trabalho, na chegada e na ceifa de Alesfenes, isso é zanjum, almoço, meio-dia, jantar. Jantar é meio-dia, uma hora. Uma hora, era uma merenda, era às 5 da tarde e depois a cena. Cena à la noite. Comeste 5 vezes. E o jantar era só. E tudo magrinha. Hã? É uma cegada só. Sim, assim, e no sim. Tempo dos fenos. E no tempo dos fenos. Sim. E na trilha. E na trilha. E na desquia. O tempo da merenda acabava-se ao dia do naso. Sim. Chegava ao dia do naso, depois já não havia merenda porque para nada. Acabavam uns trabalhos pesados. Estás a ver? E os dias já eram mais pequenos. Nas vindimas já não se fazia assim. Não, nas vindimas já eram os dias mais pequenos. Comia-se a merenda. Nas vinhas, nas vinhas é? E depois seava, sim. E depois seava. É nasceu ali agora, não? Sim. Vamos ser agora. Vamos ser agora. Final de setembro, início de outubro. Sim.